Olá, eu sou o JP, estou aqui hoje para trazer tudo que foi notícia nos jogos de luta. Então senta aí no dojo e confere sobre Cavaleiros do Zodíaco, Dead or Alive, Street Fighter, Soul Calibur e Mortal Kombat. E lembrando que os vídeos do Caminho da Luta você encontra no counterhit.com.br e no portal versus.com.br. Também não deixem de curtir nossa página no Facebook e de seguir no Twitter, no arroba Caminho da Luta. Ah, e se não é inscrito, aproveita aí a chance e clica no botão inscrever-se para dar aquela força, e se gostou do vídeo, no final, dá aquele joinha. E para começar, vamos falar de algo bem nostálgico para nós brasileiros, Cavaleiros do Zodíaco. Para quem assistiu anime na década de 90 sabe muito bem do que eu estou falando. Vai sair um novo jogo que é intitulado de Alma dos Soldados, onde foi divulgado um trailer que mostra que vamos poder usar as armaduras divinas no jogo. E agora vamos falar de Mortal Kombat X, um dos jogos mais sangrentos de todos os tempos. Por via do seu Twitter, o Ed Boon divulgou novas informações sobre o Combat Pack 2, que vai chegar com novas roupas e cenários. E também divulgou uma imagem mostrando a silhueta dos personagens que vão estrear no próximo Combat Pack. Dá uma olhada aí na tela. E o Dead or Alive Extreme 3, que não é um jogo de luta, mas por conter personagens da série principal, eu estou comentando aqui. E já saiu a parcela das 9 personagens mais voltadas, que eu vou falar aqui em ordem. São Mary Rose, Honoha, Kasumi, Ayane, Kokoro, Neo Tengu, Hitomi, Momiji e Helena. E agora, vou falar de uma das séries de jogos de luta que quase ninguém curte, o Street Fighter. E a Capcom fez uma enquete querendo saber a opinião dos jogadores sobre o beta do Street Fighter V que aconteceu na semana passada para o PlayStation 4. Então, tomara que a galera tenha comentado muito para que eles possam lapidar a jogabilidade e assim para que quando o beta chegue ao PC eu possa curtir muito. Valeu aí! E começaram a ser divulgadas as informações sobre a Capcom Pro Tour Etapa Brasileira, como as inscrições que vão ser somente online e que começa no dia 12 de setembro, às 22 horas, e que é limitada a 128 participantes, e que a versão do Street Fighter 4 que vai ocorrer é a do PlayStation 4. E vai ter etapas eliminatórias, que começam no dia 10 de outubro no Hotel Pestana em São Paulo, e que de lá vão sair somente 8 participantes para as finais, que ocorrem no Brasil Game Show. Lembrando que nós vamos ter a presença do Yoshinori Ono, que vai divulgar um novo personagem aqui no Brasil Game Show. Portanto, fiquem atentos, porque o Yoshinori Ono vai divulgar mais um personagem no dia 11 de setembro. E para quem fizer a pré-compra do jogo em determinadas lojas, vão receber os personagens com roupas diferentes, como o Ryu estilo Chuck Norris aí barbudão na GameStop, a Kami estilo sereia mergulhadora aí na Best Buy, a Chun-Li bonitona aí no tradicional vestido chinês na PSN ou Steam, e o M-Bison, bicho solto de cavanhaque branco, na Amazon. E só lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se aí para dar aquela força, clique aí no joinha se você curtiu o vídeo, e nos vemos na semana que vem no Dojo da Notícia. Tchau e até mais!